Estamos de volta com o Tag Summit. Não deixe de participar conosco, envie suas perguntas para que elas sejam feitas aos nossos convidados, mas lembre-se que elas devem ser feitas através do chat da nossa plataforma. Nós iniciaremos agora o painel ESG. Por que é importante e não se trata de abraçar árvore? Olha só, esse painel ele conta com um convidado internacional, então na sala principal do nosso evento nós teremos a tradução simultânea, mas caso você prefira ouvir o áudio original, há uma sala aberta com essa opção que você pode acessar no lobby virtual. Já estamos com os nossos convidados apostos aqui nos nossos telão. Dá só uma olhada. Com a presença já do Alexandre Gazotti, da Micaela Zirova, da Sônia Favareto, que aceitou integrar o Conselho de Administração do BNDES e pode falar disso com a gente aqui ao longo da nossa conversa. Will Landers está conosco também e a Alessandra Cardoso, que vai ser a mediadora dessa conversa. Duas boas-vindas a todos vocês. Passo a palavra à nossa mediadora Alessandra para conduzir toda essa conversa. Alessandra, com você. Olá, boa tarde a todos. Primeiramente, queria agradecer o convite da TAG para participar desse painel num assunto que eu diria que atualmente é o que mais me empolga no meu trabalho aqui no Reino Unido. Então, eu sou a Alessandra Cardoso, sou Chief Investment and Risk Officer do Fundo de Pensão da Nestlé no Reino Unido há um pouco mais de 3 anos e meio. Acho que algumas pessoas da audiência talvez já me conheçam. Porque antes de eu vir aqui na Inglaterra, eu trabalhei, eu era responsável pela gestão de investimentos do Fundo de Pensão da Nestlé no Brasil. E antes disso, eu era responsável pela consultoria de investimentos da Towers aí no Brasil também. E hoje aqui eu gostaria de compartilhar um pouco da nossa jornada em relação ao ESG, pelo que temos passado aqui no Reino Unido. E é uma jornada que tem mudado muito nos últimos anos e, consequentemente, eu espero que isso realmente justifique o tema desse painel, que é ESG, porque é importante e não se trata de abraçar a árvore. Então, eu tenho uma pequena apresentação para compartilhar com vocês. E eu já gostaria de me desculpar, porque essa apresentação está em inglês. Porque, inicialmente, esse painel seria realizado em inglês. Então, também já vou me desculpar se usar alguns termos em inglês, já que o ESG ele é um assunto que tem sido mais desenvolvido nos últimos anos aqui fora também. Então, tem alguns termos que eu ainda nem sei traduzir para o português. Bem, falando um pouquinho por que a gente está falando atualmente de ESG, por que falar de ESG agora? Aqui no Reino Unido, principalmente, os riscos ligados à ESG têm se tornado cada vez um tópico mais discutido em investidores em geral, mas principalmente para os fundos. E isso é parte guiado por um aumento no segmento mas também isso é guiado por uma melhora na data, no dado, na qualidade dos dados ligados à ESG e também nas pesquisas nesse campo. E o risco ligado à ESG, ele é similar a qualquer outro risco de mercado que os fundos, os investimentos dos fundos de pensão estão expostos. Consequentemente, diferentes classes de ativo vão ter exposição, um nível de exposição diferente aos riscos ESG e
Dessa forma, é importante que qualquer ação que seja tomada para mitigar os riscos ESG, eles sejam proporcionais ao tamanho, à exposição desse risco que a gente tem no Então, isso é o que tem guiado principalmente a discussão de ESG aqui no Reino Unido. Não é porque ESG agora não é porque é moda, não é porque é coisa de ambientalista, é porque é gestão de risco responsável. É mais um fator de risco em que os investimentos estão expostos. Colocando um pouquinho do contexto do ambiente regulatório legal aqui dos fundos de pensão no Reino Unido, essa evolução da legislação fez também a evolução do mercado. As duas coisas andaram juntas. E aqui na Inglaterra, assim como no Brasil, os fundos de pensão são obrigados a publicar uma política de investimentos para cada plano de benefícios e que devem ser revistas com uma certa frequência. E já faz anos que os trustees dos fundos de pensão aqui na Inglaterra, até eles têm que se manifestar com relação a como eles consideram ESG na sua política de investimentos. Mas isso era feito de uma forma muito ampla até então. Então, isso não trouxe, de fato, uma mudança nas práticas de mercado. A mudança nas práticas de mercado começou a vir a partir de 2014, quando a legislação começou a descrever claramente que existem fatores financeiros que devem ser considerados e fatores não financeiros na gestão de investimentos. Passados alguns anos, em 2017 e 2018, a regulação mais específica para os fundos de pensão começou, de fato, a cobrar que os trustees considerassem na sua estrutura de governança, no seu processo decisório, os fatores ESG, incluindo climate change. Eu coloquei um exemplo aqui, nessa bola, que eu acho que deixa muito claro a diferença de você considerar um fator financeiro e um fator não financeiro. Aqui a discussão não é que se usa muito os termos, é value ou values. Então, você excluir a exposição de tabaco, excluir investimento em empresas de tabaco do seu portfólio, porque você enxerga que há um risco legal, né, de litigação, que com isso faz com que, no longo prazo, esse investimento seja ruim, isso é baseado no fator financeiro. Agora, você excluir o tabaco do seu portfólio de investimentos porque você considera que está errado, porque é errado investir num produto que está ligado à morte de pessoas, que pode estar associado à morte de pessoas, isso já é baseado a um fator não financeiro. E a maior mudança mesmo veio na legislação de 2018, quando o Pensions Regulator daqui, o regulador dos fundos de pensão aqui do Reino Unido, exigiu que na política de investimento dos fundos de pensão a partir de outubro do ano passado, de um ano atrás, os trustees fossem obrigados a citar na sua política de investimento como eles consideram os riscos financeiros ligados a ESG, Environmental, Social and Governance, incluindo climate change. Então, isso muda muito quando você tem que sentar na política de investimento, como você mede, como é que você considera os riscos financeiros ligados a ESG e climate change. Isso força uma mudança de mentalidade no processo decisório. Então, consequentemente, faz com que os trustees revejam os seus beliefs, revejam as suas crenças de investimento. E como eles consideram, quais são as suas crenças, quais são os seus beliefs em relação a ESG e climate change, e como a gente tem que considerar isso dentro do processo de investimento. Quais são as ações que devem ser tomadas em relação a isso. Não apenas em relação à política de risco, né, a gestão de risco desses fatores ESG e climate change, mas também os trustees foram obrigados a incluir na política de investimento qual é a sua política em relação ao stewardship. Então, monitoramento, como é que eles se engajam, como é que eles se relacionam com a política de voting, como votam nas empresas em que os fundos de pensão investem. Isso também trouxe, isso
teve um impacto gigantesco. Como essa é uma mudança que eu vivi, porque isso já, eu já estava aqui na Inglaterra, então eu construí todo esse processo junto com os trustees aqui no Fundo de Pensão da Nestlé. Isso trouxe uma mudança gigantesca em como a gente se relaciona com os gestores de investimentos, porque a gente não faz investimento direto nas empresas, aqui no nosso fundo de pensão, no caso. São os gestores que fazem. Então, a gente cobra dos gestores um relacionamento com as empresas que esteja ligado aos nossos beliefs, aos nossos ESG beliefs. E uma outra mudança na legislação que veio no ano passado, que é o que a gente está trabalhando no momento, e que a partir do final desse ano, a gente tem que publicar um relatório de implementação da política de investimentos, um relatório que vai ser público no website do Fundo de Pensão, não precisa de senha, então qualquer um pode ter acesso, em como é que a gente aplica essa política de investimento responsável, como é que a gente aplica essa política de stewardship com as empresas, e como é que a gente se relaciona financeiramente com os gestores de recursos também. Isso também está trazendo um grande impacto numa mudança de relatórios, de reporting e de relacionamento com os gestores de investimentos. Uma cobrança muito maior em relação aos gestores. Então, para a gente construir tudo isso, a gente fez uma revisão total nos beliefs, nos investment beliefs dos trustees e principalmente construímos os trustees responsible investment beliefs. No nosso caso, especificamente, a gente fez um workshop, a gente colocou várias perguntas, várias discussões entre os trustees, e eles concluíram que eles estavam aqui entre numa escala que vai desde apenas compliance até, de fato, exercer um impacto externo. Os nossos trustees ficaram mais ou menos no meio, do meio e um pouco para frente, então, ali entre measure and manage, né, medir e gerenciar, mas também buscar alfa nos seus investimentos. Nos investimentos trazidos por ESG. E, por fim, um outro processo que a gente passou daí em seguida, depois de rever os nossos Responsible Investment Beliefs, a gente fez um assessment, a gente acessou as nossas classes de ativos. Aqui é um exemplo, não é nem especificamente o nosso portfólio, tá? A nossa carteira de investimentos, mas a gente olhou cada classe de ativo e como é que qual era a aplicação. Aplicabilidade dos fatores ESG, do ESG em cada classe de ativo. Então, se é possível integrar nas decisões de investimento, ou se é possível engajar com as empresas, e se é possível fazer um reporting, um relatório dessas atividades. Em cada classe de ativo, você vai ter um impacto diferente. Né? Num fundo de ações globais, por exemplo, você consegue fazer tudo isso, mas se for um fundo passivo de ações, o foco vai ser engagement e não na integração de investimentos, na integração da decisão de investimentos, a não ser que seja um índice de ESG que você esteja utilizando. E assim vai para a sua carteira de crédito, para a sua carteira de hedge funds e para as diferentes classes de ativos que você tem. Atualmente, o que a gente está trabalhando agora é muito mais em como é que a gente consegue monitorar e classificar cada um dos nossos gestores de ativos em cada uma dessas classes de ativos e como é que a gente se relaciona com ele com relação ao reporting feito. Bem, era essa experiência que eu gostaria de compartilhar com vocês. Vou parar aqui de compartilhar minha apresentação e gostaria agora de pedir que cada participante desse painel também se apresente. A gente tem a sorte de ter uma participação bem diversa nesse painel, então a gente vai conseguir ter a visão tanto do investidor como o ESG impacta nas decisões de investimento, mas também a visão do lado corporativo, como é que esse mundo agora de ESG está impactando nas decisões das empresas. Então, por favor, Will, se você quiser iniciar, você é o primeiro aqui na linha. Boa tarde a todos. Meu nome é Will Hernandes, eu sou o chefe de renda variável do BTG Pactual Asset Management. Do BTG há um ano e meio, depois de passar quase 18 anos, 17 anos na BlackRock, quando nos fundos de América Latina. É um prazer estar aqui com vocês. Desculpa, Alexandre, por favor. Boa tarde, Alessandra. Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Eu sou Alexandre Gazotti, analista ESG da Itaú Asset.
Faço análise ESG ali das empresas para renda fixa, para renda variável e toco também a questão dos engajamentos ali para o Proxy Vote. Sônia, por favor. Olá, boa tarde a todos e a todas. Meu nome é Sônia Favareto, atuo na área de sustentabilidade, comunicação e investimento social há mais de 20 anos. Completei o ciclo executivo agora no início do ano como Head de Sustentabilidade da B3, antes do Itaú, e agora atuo como membro de conselho de administração, especialista em sustentabilidade em algumas instituições do setor, como GRI, CDB. Eu não posso deixar de agradecer o convite e parabenizar a ZAG por esse painel de investidores, porque eu tenho usado uma hashtag que é Vivi para Ver, né? A gente ter um painel desse num evento de investidores. Então, parabéns, ZAG. Micaela, can you introduce yourself, please? Boa tarde, sou Paula Zerova, de pesquisa e produtos do Nordea. Estou no cargo há uma semana, antes estava com a Nordea Asset Management por dois anos. É um privilégio estar neste painel, é uma seleção muito incrível. Muito obrigada. Então, eu vou começar algumas perguntas do painel. Para a gente começar o debate do tema. E também gostaria de enfatizar a importância da audiência mandar as perguntas através do chat. Ok? Então, a primeira pergunta que eu tenho para vocês é: como você ou sua instituição integra a ESG no seu processo decisório de investimentos e nos seus portfólios? Alexandre, você pode, por favor, começar? Eu acho que a gente não está conseguindo te escutar. Pronto, coloquei, desculpa. Agora está certinho. Obrigado, Alessandra. Bom, estava comentando aqui que há mais de 15 anos, né, a Itaú Asset acredita que a análise ESG, né, é capaz de permitir uma avaliação mais completa das empresas que a gente tem nos nossos portfólios, tá? Contribuindo aí na identificação de riscos e oportunidades que vão além, né, da tradicional análise financeira. Então, a gente acha que é importante ter um processo transversal, né, que englobe todas as classes de ativos que a gente tem lá dentro. Então, renda fixa, renda variável, né? Então, hoje a gente cobre mais de 95% dos nossos ativos sob gestão. E trabalha também nas frentes de engajamento, proxy voting, tá? Isso para todos os nossos fundos, independente da classe de ativo. Por favor, Will e depois Micaela, se vocês puderem também comentar como vocês integram ESG no processo decisório de vocês. Claro, Alessandra. No BTG, nós usamos o BTG, o processo de... É um fundo, é uma equipe de trabalho que é muito focada no bottoms-up, no trabalho de fazer pesquisa companhia a companhia. E acho que todos nós, como investidores e fundamentalistas, sempre usamos o G do ESG como um fator super importante na análise de companhias já há muito tempo, até antes do termo ESG virar o que é hoje, que é uma necessidade no trabalho de pesquisa de qualquer companhia, de qualquer portfólio. Como a Alessandra mencionou, na Inglaterra e vários lugares do mundo, se você não tem, se não demonstra que você leva ESG a sério, você nem simplesmente não vai levar o mandato do cliente. Mas eu acho que essa parte disso sempre foi muito bem clara para nós, e acho que o Brasil, com a invenção do novo 10 anos, Bom, pessoal, como vocês devem ter percebido, claro, nós estamos com um pequeno problema aí na nossa transmissão. Um dos desafios que temos enfrentado ao longo desses meses de pandemia, né? Afinal de contas, estamos vivendo todo esse cenário de muitas lives, transmissões ao vivo, que é o caso desse nosso evento. Claro que a gente pede desculpas, mas estamos trabalhando para resolver tudo isso muito rapidamente, para que vocês voltem a ter acesso a todo o conteúdo tão enriquecedor e importante que foi preparado para vocês, para
para o nosso Tag Summit. Então, faço convite para que vocês passem pela sala dos patrocinadores, já deem uma olhadinha na nossa enquete, daqui a pouquinho a gente vai voltar com conteúdo e, claro, essa palestra e todo o conteúdo do Tag Summit vai ficar gravado, disponibilizado para vocês. Então, fiquem tranquilos que esse conteúdo você poderá ter acesso depois. Mas já estamos trabalhando e em instantes a gente espera já ter tudo resolvido para voltarmos com tudo, com toda a programação do Tag Summit. A gente volta já. Estamos de volta com o Tag Summit, transmissão restabelecida. Rapidamente já conseguimos ajeitar toda a situação por aqui. Tenho certeza que ao longo desses meses de pandemia você já viveu ou acompanhou em algum momento algo semelhante acontecer. Acontece, na verdade, são imprevistos que fogem ao nosso controle, mas vamos em frente. Vamos retomar então o nosso painel ESG, porque é importante e não se trata de abraçar árvores. Nossos convidados já estão todos a postos. Vou passar novamente a palavra para a nossa moderadora Alessandra, para dar continuidade a essa conversa. Alessandra, com você. Ei, obrigada, que bom que estamos de volta. Estava começando a segunda questão e introduzindo a segunda questão, falando que a gente pode, temos pelo menos duas formas de incluir, de integrar ESG no portfólio, que pode ser pelo menos através de exclusão, excluindo empresas do seu portfólio, seja por causa de um rating ESG ou por algum outro motivo, emissão de carbono, você pode ter algum critério, ou através de engajamento com as empresas, para que as empresas melhorem as suas práticas. E atualmente, muito tem se falado sobre o impacto real de apenas se excluir certas empresas dos portfólios. Então, eu gostaria de perguntar aqui para os nossos panelistas, nesse contexto, como você vê a importância de stewardship and engagement com as empresas, especialmente no Brasil? Will, você pode começar, por favor? Sim, com prazer, Alessandra. Eu acho que isso é um ponto, eu acho que é um ponto mais importante, porque hoje, quando você olha os ratings, as várias companhias independentes que fazem os ratings, não tem uma maneira certo ou errado de fazer esse rating. Então, não tem, é muito difícil você comparar o rating de uma companhia de rating com uma outra. Que acho que já, não há apenas um padrão, certo? Não há um padrão único. Essa é a palavra que eu estava procurando, padrão. Muito obrigado. Então, sem esse padrão, cada investidor acaba criando a sua própria maneira de estudar. Então, se você pensar que cada companhia, cada investidor como nós, como Itaú e vários outros, vão mandar um questionário para cada companhia vai ter que responder 10, 20, 50, 100 perguntas, acaba virando um departamento separado das companhias, que talvez seja a resposta correta, que vão ter que fazer isso, já tem o departamento de RI, com investidores, e vão ter que ter um que seja focado somente em ESG, talvez esse seja o caminho que a gente vai chegar. Mas acho que essa falta de padrão é que coloca um pouco de pressão nas companhias, de não saberem exatamente o que é esperado deles em termos de quais informações que eles têm que publicar,
E quais as informações que nós, como investidores, devemos usar que vão, vão ser mais úteis? Como é um tema que ainda é relativamente novo, a gente não tem um histórico de saber companhias que agem de certa maneira vão ter uma performance melhor no futuro. Você tem que lembrar que, no final das contas, nós temos o lado... O nosso trabalho principal é como fiduciário dos investidores, então, de dar o melhor retorno possível, dado o mandato que você tem. E aí que eu acho que daí você lida de clientes diferentes. Tem certos investidores que usam exclusão. Eu falo, nunca vou comprar uma companhia que tenha a companhia de petróleo. Então, se você tem um portfólio Brasil e você não tem Petrobras, e o seu mandato é bater o Ibovespa, mas sem Petrobras, tem certos momentos que vai ser fácil e tem certos momentos que vai ser impossível. Então, acho que são esses os temas que a gente tem que pensar. Mas se a gente pensa que vamos excluir qualquer companhia de petróleo, não, ninguém mais vai dar nenhum fundo para companhia de petróleo, o mundo meio que para no momento. A gente não está preparado para esse tipo de exclusão dessa maneira. Então, é por isso que eu acho que é um tema que não é fácil, é um tema que tem que ser muito discutido. E aí que essa parte de stewardship, como você falou, de engajar com as companhias, que é super importante. Eu vim da BlackRock, eu sempre fui um analista fundamentalista, um analista ativo em termos de colocar posições ativas. Não ser ativista, mas ser ativo. Então, sempre muito preocupado em conhecer as companhias, e saber como elas trabalham, entender como elas veem todos esses temas de ambiental, social, governança e financeiros também, obviamente. Então, eu acho que esse é um trabalho que é super válido. Tem certos temas que você daí coloca essa companhia eu não vou investir porque eu sei que eles são maus de governança ou tem um problema ambiental que não tem como você investir. Mas é uma decisão sua como investidor. Então, acho que é isso que a gente tem muito que aprender ainda. A resposta não existe ainda que seja corretíssima. Tem certos investidores que vão agir de uma maneira, tem certos que vão agir de outra. E como você mencionou, para fundos passivos, eles não têm esse poder de não investir numa companhia que seja do índice. Então, você vai comprar um índice Brasil, desde que seja um índice Brasil, não seja um índice ESG Brasil, você vai ter Petrobras, você vai ter várias outras companhias que têm seus questionamentos. Então, é aí que uma companhia como a BlackRock se torna importante na parte de engajamento, de stewardship, onde eles têm uma equipe que só faz isso, que vai lá e lida esse tipo de companhia. Eu me lembro, quando eu estava no BlackRock, eu estava nesse comitê, e a gente estava discutindo uma companhia que tinha, era 9% de alguma, que a gente tinha 9% dessa companhia como uma firma. Era uma companhia que tem prisões for profit, então era tipo um hotel, mas era uma prisão, e era na Califórnia, e eles estavam sendo acusados de não ter comida fria, não ter banho quente, um monte de coisa que você falou. Mas quem que está investindo nessa companhia? Eram os fundos passivos, mas tinha tantos índices que tinha essa companhia que a BlackRock tinha 9% da companhia, daí fica com risco de ter uma reputação machucada por isso aí. Então, acho que são vários temas aí, desculpa que eu falei um pouquinho demais, mas eu acho que por isso, que a gente ainda não tem ainda a resposta correta, mas todos temos que nos engajar para melhorar como a gente usa isso nos nossos investimentos. Obrigado, Will. Alexandre, você pode falar um pouco também como você vê a importância desse engajamento com as empresas? Essa relação entre engajar e excluir? Obrigado, Alessandra. Não, com certeza, na Itaúsa a gente dá muita importância para stewardship, então a gente é signatário do código de stewardship da AMEC, a gente reporta ali anualmente, né? Está disponível no site da AMEC nosso relatório de engajamento, né, e de participação nas assembleias das empresas, né, de active ownership. O ano passado foram mais de 80 engajamentos individuais com as empresas, fora aqueles coletivos que a gente faz em conjunto com outros investidores, né, com o PRI e outras redes de investidores relevantes. Tá? E essa questão da exclusão, ela realmente tem muito a ver com o engajamento. Né? Porque a partir do momento que você decide por excluir uma empresa ou um setor, né, você deixa de poder engajar com aquela empresa. Né? Você não vai mais poder votar na assembleia daquela empresa, né? Você não vai mais poder exercer ali a sua influência positiva, né? Incentivando ali as melhores práticas ambientais, sociais e governança. Então, essa ponderação de exclusão versus engajamento, né? E a força que o seu engajamento vai ser por você ser um acionista daquela empresa, ainda mais se for um acionista mais relevante, é muito maior. Tá? Então, essas são as ponderações que a gente acaba realmente fazendo, e eu acho que o mercado, né, como o Will colocou um pouco, está fazendo isso, tem aprendido bastante, mas acho que o legal aqui é a gente promover a importância desses temas, né, incentivar a melhora das empresas via engajamento, tá? E aquelas empresas que realmente não tiverem dispostas a engajar ou que estão envolvidas em controvérsias, tá, podem realmente ter uma escalada nesse tema aqui e chegar a um extremo, tá? Legal, obrigada, Alexandre.
Acho que essa mudança de perspectiva para os asset owners, né, os fundos de pensão, é importante também, porque nos 20 anos de experiência com fundos de pensão, a gente sempre teve uma posição um pouco mais passiva com relação ao voting, com relação ao engagement and stewardship. A gente deixava isso com os gestores de recursos, sem se envolver muito nisso, sem cobrar muito qual é a participação dos gestores, e acho que isso está mudando. Então, eu acredito muito que isso venha a mudar muitas práticas nas empresas. E aí, com isso, eu gostaria de questionar a Sônia, como é que as empresas, né, como é que o ambiente corporativo enxerga a importância desse engajamento dos investidores? Obrigada, Alessandra. Eu acho que, assim, fazendo coro aqui ao Will e ao Alexandre, né, eu acho que engajamento é a palavra, né? Eu penso que o desinvestimento puro deveria ser a última opção. É lógico que existem opiniões a respeito, eu respeito todas as opiniões, mas eu entendo que as empresas clamam por isso também, né? É como quem ficou uma década fazendo a ponte entre investidor e empresas, né, dentro da bolsa. A gente vê muito isso que o Will disse, né? De um lado, as empresas reclamam que não sabem o que o investidor quer saber, né? Não sabem que tipo de informação o investidor precisa. Do outro lado, o investidor reclama da questão da comparabilidade, do disclosure de qualidade, né? Então, eu acho que, assim, o engajamento ajuda a diminuir esse gap, né? Acho que a gente tem disclosures mundiais, frameworks, perdão, mundiais, que já ajudam muito nisso, quando a gente fala do GRI, TCFD, STASB, CDP. Então, eu acho que, assim, a gente já tem caminhos para ajudar na comparabilidade. Então, acho que fechar esse gap é importante. Inclusive, uma dica, né, aproveitar que eu estou em mesa de investidores e evento de investidores, assim, uma coisa que as empresas sempre pediam, e eu vivi isso enquanto empresa, né? Logo depois que vocês fizerem um engajamento, deem um feedback para a empresa. Isso é muito valioso, isso muda a vida da empresa. Então, seja um envio de um questionário, seja uma reunião, né, de engajamento mesmo, muitas vezes eu participei dessas reuniões e não tive o feedback do investidor depois, não necessariamente aumentei participação, diminui participação, mas qual é o feedback mesmo daquele encontro? Acho que essa é uma parte que no engajamento pode fazer toda a diferença aí nesse aperfeiçoamento das práticas da empresa e, ao mesmo tempo, aumentar o apetite do investidor pelas temáticas ESG. Legal, Sônia, e legal também você dar esse insight, que é importante a gente dar um feedback para as empresas, porque isso é uma coisa que eu, como investidora, e aqui na Inglaterra, de fato, como um big asset owner, a gente não tem dado esse feedback de volta para a empresa. Então, vamos forçar também que os gestores façam isso. Obrigada. Micaela, there's a lot of talk about the real impact of just excluding certain companies from the portfolios. And in this context, how do you see the importance of stewardship and engagement with companies? So how do you see the difference and the importance between exclusion and engagement? Okay, in a nutshell, we do both. And for us, there are two parts to this debate. One is a question of client suitability. For some of our funds, our client is buying a certain product with a certain features, and these features are very much tied to the business models of the companies that are in the fund. So this can mean SDG alignment, and this can also mean how are they aligned with the goals of the Paris Agreement. And for this type of client, it will never be suitable and it will also never be defensible to still continue to own certain companies for these funds. That can be sectors like defense or tobacco or alcohol, but it can also very much be and increasingly is fossil fuels. And I would say that this is not a moral judgment per se, although I do not necessarily find it necessary to separate the morals and financials, but that's a whole other debate. But it's a very simple question for this client, with their needs as they have been stated, would it be suitable to keep these companies and to continue engaging with them? This is one case. And in these cases, because it would not be suitable for the client to own the companies, we do not own them and we stay at the divestment level, or we put the minimis thresholds around certain sectors.
Then you can have a situation where the change that you require is not realistic. So when you start to be an active owner, you also want to know what you can and what you cannot achieve. And I can give an example here. You can help improve the practices of an oil major. You can maybe even help improve the capital allocation. But I personally very much doubted that you can engage with an oil major to the extent that they stop being an oil major. So whether you divest or engage, it's up to what you want to achieve. And to give you a specific example, even a Brazilian one, we have had a very constructive engagement with Petrobras on the topic of climate reporting, which shows that it is absolutely possible to get an oil major to disclose scenario analysis or better data and to assume other duties to stakeholders. And this is a very positive outcome for the entire market because it helps ESG information to get internalized by all participants. Nonetheless, for example, it is not possible for us to own Petrobras in all of our portfolios because, for example, for the clients who buy the STARS range, this is basically too far away from their declared goals. So on the particular topic of fossil fuels, we keep developing our approach there, and right now it is threefold. It is engagement for certain goals that are achievable. It is for certain products, but not all, yes, divestment. And for yet again, other cases, we have a positive list of companies that have fossil fuels in their portfolios, but can present a transition story that is credible and where we as active owners also believe that our support will lead to better outcomes. So the way we see divestment and active ownership is, I would say, absolutely essential. It is basically really woven into the fabric of our asset management approach very broadly. So whereas divestment is a tool that we only use when it would answer a client need, its application is much narrower. Thank you, Michaela. It's really interesting to hear from someone that comes from a market where those ESG practices are a lot more improved, a lot more progressed. Então, continuando aqui nas nossas questões, acho que além do foco do investidor, né, de como a gente pode integrar ESG no portfólio, o ESG em si, esse foco global agora que a gente tem em ESG, empresas que não melhorem, que não melhorarem os seus ESG standards, deveriam começar a ter impacto nos seus custos de financiamento. Uma coisa deveria ser consequência da outra. Então, eu gostaria de perguntar aqui para os panelistas se, isso é verdade, e se vocês já estão percebendo isso no mercado de investimentos. Alexandre, por favor. Obrigado, Alessandra. Bom, a gente lá na Ethos Asset trabalha com um modelo de integração ESG bastante pragmático, então é fluxo de caixa descontado e calcula o VPL de alguns temas ESG relevantes, né? Como pode ser precificação da água, precificação do carbono, multas, né? Então, a gente tenta estimar esses impactos não só no custo de capital da empresa, né? Como muitas vezes em custo em geral, né? Pode ser despesa, pode ser custo, pode ser requerição de investimento, né? Adicional, né, para prevenção de poluição, para gestão de resíduos. Então, sim, isso já tem batido, de fato, no financeiro, né, das empresas, de diferentes formas, né. Agora, também isso se acaba se materializando ali numa questão muito mais reputacional, às vezes, na própria taxa de desconto, né, que a gente vê que os gestores, ou que o mercado mesmo, vai pedir, né, para aquelas empresas. Então, eu acho que aí é um equilíbrio muito entre olhar o micro e aí olhar como que uma precificação do carbono, uma precificação da água, uma multa ambiental vai impactar custo, despesa, né, balanço e DRE daquela empresa, né, e como que às vezes uma controvérsia muito maior, né, e que às vezes é até de certa forma mais qualitativa, pode impactar a imagem daquela empresa, mexendo aí muitas vezes em taxa de desconto até. Então, é um tema bastante amplo e complexo, mas que a gente gosta muito aqui de discutir, e cada caso é um caso, né. Interessante isso que você trouxe, a questão do risco de imagem, né?
porque esse risco de imagem, eu concordo totalmente, ele existe no caso da empresa, como a empresa está sendo percebida pelo mercado, e isso consequentemente pode mudar não só o valor dela, mas como ela consegue se capitalizar. Isso também acontece no caso do asset owner aqui para a gente. Então, se a nossa jornada com relação às nossas políticas de investimento responsável, elas também vão começam a ter uma pressão em termos do risco de imagem do fundo de pensão. Para a sociedade, para a mídia, um risco de imagem que acaba ligando à própria empresa, a patrocinadora, e também para os participantes, principalmente quando a gente fala de plano CD, né? Então, isso é bem interessante mesmo. Obrigada. Will, vocês aí no BTG Pactual e na sua experiência, vocês têm visto as empresas, então, já terem um impacto no seu custo de financiamento por causa dos seus ESG standards? Sem dúvida, eu acho que isso começa até no risco país, né? A gente vê hoje o Brasil, um país que tem juros que finalmente no curto prazo em linha com o mundo. Acho que ninguém aqui nunca pensou que durante a nossa carreira a gente ia ver uma Selic de 2%, mas aqui estamos. Uma Selic, o Brasil é um dos poucos países que tem uma curva bem inclinada, onde o custo de longo prazo não mudou muito, que é realmente o custo que as companhias usam para se financiar. Então você já tem. E por que isso? Porque acho que tem essa visão que a governança do Brasil com o país não está no nível que os mercados gostariam de ver. Mas não vamos entrar em temas políticos. Teve um relatório do Morgan Stanley que mostrou que, nos últimos 5 anos, as companhias de petróleo e gás viram seu custo de capital subir em 200 basis points nesse período, no período que juros foram de lado até para baixo, enquanto que companhias que têm são vistas como melhores, a ESG, eles usam, no caso de utilities, que são elétricas, e elétricas não parece ser o setor mais adequado, mas aqui nos Estados Unidos, elétricas são basicamente de gás natural, ou até talvez alternativo, então tem esse ESG maior. E aí eles viram o custo de capital deles caírem 200 basis points. Então teve uma boca de jacaré que abriu na diferença de custo de capital de companhias que são vistas como tendo um ESG melhor, setores que são vistos melhores e setores piores. Nas reuniões de Davos, no começo do ano, antes de ninguém mais poder viajar, muitos dos bancos apanharam por ainda estarem fazendo negócios com companhias que são vistas de setores como de petróleo. Perguntaram para o JP Morgan como é que você pode ainda estar fazendo empréstimos para companhias de petróleo. Mas óbvio que eles vão fazer, mas vai ter um risco maior, muito por essa parte reputacional que vocês mencionaram. Então eu acho que isso daí vai forçar cada vez mais as companhias a se tornarem melhores cidadãos mundiais, e com isso acho que o mundo ganha e o investidor ganha também. Obrigada, Will. É interessante você já trazer dados do que a gente tem visto aí pelo mundo. Sônia, agora eu gostaria de saber a sua visão. Como é que como você observa esse tipo de discussão no ambiente corporativo? Eu acho que o Will e o Alexandre explicaram bem tecnicamente, né? Eu vou traçar um olhar mais conceitual, até fazendo o link com o início do nosso painel, quando a gente falou de risco, né? É muito interessante ver que essa agenda de sustentabilidade, ela historicamente era atrelada ao risco, né? Então, há 10 anos, quando a gente começava, 10, 15 anos nessa agenda, vinham perguntar assim, mas o que eu ganho as empresas, né? O que eu ganho em investir nas questões de sustentabilidade? Aí a resposta era, o que você perde se você não investir, né? Porque até então era mais difícil concretizar o valor financeiro de se investir nas questões ESG. Eu hoje vejo que isso, esse pêndulo, né, já está mudando bastante, a gente de fato já migrou, cada vez mais risco-retorno está próximo da gente mostrar isso. A gente citou aqui a performance dos índices de sustentabilidade durante a pandemia, quer dizer, eles em geral já performam melhor em termos de volatilidade e performance, mas na pandemia isso ficou muito claro, a gente vai falar disso mais para frente. Então, acho interessante a gente perceber essa migração das questões ESG de uma agenda que era puro risco e continua sendo, obviamente, porque a gente tem uma transição imensa aí acontecendo, mas para uma agenda de retorno, né? Então, sem dúvida nenhuma, as questões cada vez mais se aproximam, né? E já me dá gancho para falar que, na verdade, eu tenho usado a sigla IESG. Eu fiz essa proposição no artigo agora em abril, para a gente pôr o E do econômico junto com o E do ambiental, S do social e do G de governança. Porque aí também na linguagem, né, sou uma pessoa de comunicação, na linguagem a gente começa a aproximar esses mundos e entender que, de fato, as questões ESG impactam e são impactadas pelas questões econômico-financeiras.
Ótimo, Sônia, faz todo sentido. Essas coisas estão completamente interligadas. Acho que esse aspecto, esse approach faz todo sentido também. Então, eu vou fazer a questão para a Micaela, que daí traz a visão dela como de um investidor de lá de fora. So, Micaela, with the increasing global focus on ESG, companies that are not improving their ESG standards should start facing some impacts in their funding costs. Is that true? Can we already see that in the industry? And maybe you could include a bit in your answer that those companies that are preparing, managing the transition risks, are they also better positioned? Are they getting better funding costs because of that? All right, I'll take the second part first because that's actually relatively straightforward. There was a very clever piece of broker research about half a year ago that showed quite clear, sadly, crowding effects into 50 or so companies that are a little bit of favorites of the ESG investor base. And a lot of the names that I see across our portfolios and really rate on there. And you can see always kind of the same things, great reporting, very resilient business model, and an ability to tell that story in a persuasive way. So you can clearly see that for certain companies, it's already the case that the ESG investor base is leading to stronger valuations for them, to better multiples. And you could even see maybe a little bit of a mini ESG bubble, if you like, if you want to go that far. So there is a tier of high quality names, very well beloved, where you kind of know when you look at the list of investors, very likely you will see big, big, big ESG investing names. And I have to say, in some cases, we will also be on there. And I think that is fine. We very much see it as stewards of capital. You have to allocate your money to where it's likely to do well. But this also has a little bit of a danger included, and that is if you're able to overvaluation into the well-known names, and B, perhaps maybe a harsher penalization for the ones that actually have robust business models, but maybe not great reporting. We try to mitigate for that by being more forgiving to small caps and smaller companies where we think that the company has a great solution, a great product, a great business model. We are maybe willing to be a bit more let's say, push past reporting faults or talk to the company and encourage them to do better or adjust basically our internal profile for that. What happens on the other side, so that's what happens with the leaders, with the ones that have the great products and the great story. And then you have, of course, the flip side where you have, I think you have a very strong overlap between companies that have higher costs due to bad ESG practices and companies that have really structural problems at business model level. You will have to a certain degree basically industries in strategic decline. And one thing that is absolutely for me a very, very interesting aspect of that, if you look at the returns of the energy sector versus the returns of the S&P 500, energy is virtually the only sector that has underperformed over the last, I think the research took it over the last 15 years. So we have a persistent underperformer there in the energy sector. And that is, I would say, it goes beyond bad reporting or governance practices. It goes basically on structural level. It has its root in, if you like, a governance problem, the refusal to act on time on climate change and to direct that capex into adapting. But if you look at S&P versus energy sector, you can see how deeply this has affected returns. What happens to the cost of capital? Well, I guess here also you have to differentiate. You can see it, I think, already from coal that there are very, very few people that will lend to coal projects. And there you will be very much dependent on will you be able to get a believer in coal, so to say, to sponsor you. That mainly means the state or a local investor. But if you go with a coal project to a big bank, to a big Western bank, you are very likely to get turned down. And that's because you have access to a more narrower base of people who will finance you, then your costs obviously will be higher. And then the other thing is
I would say it's also a differentiator. Can you credibly issue a green bond? For many companies, issuing green bonds has been a very good experience because normally green bonds have spreads that are much more favorable to the company than to the investor versus brown bonds or normal mainstream bonds. So if either because you don't have the tools, the framework to issue a green bond, or you don't have the business model to credibly do that, and you're cut off of that source of financing, it didn't used to matter so much, I would say, even 5 years ago. But what we have seen, or I have seen in some sectors, that having access to that source of financing can be quite beneficial to how your debt profile looks like. And lastly, it's also, we need to differentiate what is your main source of capital. Companies that are very cash rich, I'm thinking here big technological companies, they can get away with pretty bad ESG practices because, to put it bluntly, they do not need investor money. They can buy the lot of us put together and we'll probably still have enough cash to buy us all over again. I'm being very blunt here, but I really think that this is a big factor into the decisions that the companies likely to make. Then there are companies that will rely on that debt financing, and there the cost of that can make quite a bit of difference. And then there are companies that rely on direct capital. And in this last arm, be it an anchor shareholder or be it a more straightforward private equity model, there you have to more closely pay attention to what your key financier thinks about your business model and about your practices. This, for example, has been our experience in our private equity arm, that it is quite possible to have a very different relationship with the company and to kind of impose is not the right word, but to try to encourage a certain level of practices if you are the main supporter or an early supporter. So I would say we are having differentiated development depending very much on cost of capital, and that is also closely tied in to the source of financing and also to the structural state of the industry. And for me, the most interesting challenge when being an active owner really is how to approach big technological companies, because the normal levers of funding costs, for example, or access to capital don't necessarily apply in the same way. And what we're seeing, for example, with more problematic industries there is definitely, I would say, less access to mainstream or more traditional sources of capital and needing to rely on different solutions. And in some ways, I think we are also definitely seeing the first projects that can no longer be financed or that's no longer straightforward. I'm thinking here, for example, of very capital intensive oil projects, but that is really not limited to the energy sector in that regard. You can see a similar development also, for example, on the chemical side in certain product lines. Thank you, Micaela. And vou falar em português, né? Acho que isso trouxe um link muito bom para uma pergunta que veio do público, então eu vou introduzir aqui já essa pergunta. Porque falando de como as empresas se financiam, da importância das informações, das questões com as grandes, as giant tech companies, e de impactos direto em projetos, como a Micaela falou, você começa a ter um outro risco agora, que é o greenwashing, né, que tem se falado bastante. Então, como é que a gente pode evitar o greenwashing? Quem gostaria de pegar esse tema e falar um pouquinho aí? Eu posso falar um pouquinho. Obrigado, Alessandra. Não, acho que a gente tem, né, acompanhado o tema de risco de greenwashing, né? Então, teve até a SEC nos Estados Unidos, né, diligenciando algumas assets, né, que tem produtos ESG, até perguntando qual que é o critério para você considerar esse produto ESG ou não. E eu acho que uma parte muito importante aqui é a transparência, né? Eu acho que o gestor ali, quando oferece esse tipo de produto, tem que ser muito claro qual o modelo que ele está usando, como é que ele considera o ESG, não só para aquele produto específico, mas para todo o seu processo, né, de investimento. Eu acho que é importante colocar aqui a diferença entre você adotar um processo ESG, de análise ESG, né, para um produto,
que às vezes tem alguns milhões de reais, algumas centenas de milhões, do que você adotar para todos os ativos sob gestão, né, da sua asset. Então, a diferença é muito grande para diferentes classes de ativos. Então, eu acho que aqui, o greenwash, a gente se combate com informação, né, e com transparência. Então, eu acho que o incentivo aqui é que todos conheçam melhor os approaches, né, dos seus gestores, e aí podem realmente tomar uma decisão aí mais informada sobre a acurácia desse approach. Posso falar também? Por favor, Sônia, eu já ia mesmo perguntar se você não queria incluir alguma coisa. Não, é que eu tenho uma opinião assim, bem assim, interessante, porque a primeira vez que eu ouvi falar de greenwashing foi quando o Al Gore viajou o mundo com a verdade inconveniente em 2006. 2005 teve o furacão Katrina, 2006 o Al Gore. Então foi uma época, lembro muito, estava no Itaú nessa época, que realmente o tema ficou em evidência e aí começou a surgir a questão do greenwashing, a dúvida se essas coisas eram definitivas ou não. Eu comecei a ouvir de novo greenwashing faz uns 4, 5 meses. Falei, surgiu da onde de novo essa história, né? E eu acho que assim, eu concordo 1000% com o Alexandre, eu acho que assim, transparência está aí, eu acho que há um controle social importante, acho que os investidores também são muito criteriosos. Então assim, eu pessoalmente não acho que é um nicho, né? Eu acho que se a gente estivesse falando isso há 20 anos era diferente, né? Era uma agenda que estava todo mundo tentando entender, hoje a gente está bastante avançado nela, é lógico que tem que se tomar cuidado, tem que se fazer as perguntas, né, Ale, corretas. Mas eu sou sempre um pouco da turma de que venham, né? Se tiver alguém que está fazendo greenwashing, é porque percebeu que isso tem valor. Então, no meio do caminho, vai se adequar e vai fazer a prática mais adequada e vai vir para o jogo. Eu sou um pouco... Eu não me preocupo com greenwashing, eu acho que a gente está num momento tão especial da agenda, né, de evidência, que eu acho que a gente vai saber lidar com isso tranquilamente e tomar as melhores decisões. Acho que foi ótimo isso também, Sônia. Acredito que essa transparência que está sendo exigida e, consequentemente, aumentando no mercado, no mundo e no Brasil, isso vai acabar excluindo, né, as empresas ou os portfólios, os gestores que estão fazendo greenwashing. Acho que isso vai acabar ficando claro com essa transparência que só tem aumentado. E também incluindo agora aí nessa questão de realidade que a gente tem vivido, né, as dificuldades, os desafios que a gente tem vivido, na visão de vocês, a pandemia mudou alguma coisa em termos de ESG? Acho que os gestores podem falar em termos da gestão de investimentos, mas a Sônia também pode falar em termos de empresa. Isso mudou a importância, mudou a prioridade na agenda das empresas, mudou o foco no caso dos gestores, porque você teve que focar em outras coisas. Como isso impactou? Will, você quer começar, por favor? Ok, Sandra. Eu acho que a parte social claramente virou um tema mais importante durante a pandemia, porque eu acho que forçou companhias, países, de novo, forçou todo mundo a rever as suas políticas e como estão tratando um momento único. Espero que seja único, mas pelo menos foi a primeira vez que a gente passou por um momento como esse, onde o mundo basicamente parou por algum tempo e em alguns lugares continuam bem em quarentena de uma maneira ou de outra. Eu acho que juntou o fato que o ESG virou, já estava sendo uma necessidade maior para todos os gestores e para todos os emissores de terem uma resposta, no momento onde todos nós estamos trabalhando de casa, como aqui estamos fazendo, a maioria de nós aqui trabalhando de casa, então, com talvez mais tempo para trabalhar, menos tempo de fazer commute e mais tempo de se comunicar e ter talvez até um pouco mais tempo de pensar também, estando num ambiente, desde que você tenha criança pequena, um ambiente mais propício a se pensar do que talvez no escritório, onde ficam todos um em cima do outro. Eu acho que talvez tenha sido uma coincidência, mas e também essa parte social que, sem dúvida, as companhias tiveram que reagir tanto de como tratar os seus funcionários, os seus colaboradores, como também como tratar a sociedade como um todo. E acho que o Brasil teve uma resposta muito bonita em termos de o número dessa parte de filantropia, que é obviamente uma parte do social, que foi uma resposta forte, que o Brasil nunca tinha passado por isso antes. Então, eu espero que isso vire uma nova maneira de agir e não simplesmente uma campanha 2020 que vai desaparecer. Eu espero que muita coisa desapareça em 2020, mas essa parte eu espero que continue. Legal. Obrigada. Ale, Alexandre. Obrigado, Alessandra.
Bom, acho que é legal comentar um pouco do que o Will comentou, né? Acho que a questão social ganhou muito mais importância, tá? Como é que as empresas estão tratando seus funcionários, como é que estão protegendo, né, os seus funcionários. E nesse sentido, eu acho que vale falar aqui que a gente publicou um white paper, né, sobre os impactos da pandemia na agenda de investimento responsável, né? Está disponível no site da Itaú Asset, é público. E lá a gente aborda um pouco essa questão... a importância da questão social, né, de trabalhadores, de cuidados, mas também impactos aí muito de governança corporativa, né? Como é que a gente vai discutir aqui remuneração dos executivos, né, frente aos impactos financeiros que as empresas tiveram, como é que as empresas estão sendo socorridas, vão estar dispostas aí a fazer tipo de buyback, né, que é uma questão um pouco polêmica também nesse tema. E tem a questão ambiental também, que a gente teve uma redução, né, das emissões, né, mesmo que pontuais ali, então a gente aborda um pouco isso, se é uma coisa que vai ser durável ou não. Então esses pontos estão todos no nosso white paper ali, convido a todos para acessar o site e ler com mais detalhes. Obrigado. Obrigada, Lê. Sônia, por favor. O white paper é muito bom, eu até recomendei, achei que ele organiza essas informações. Obrigado. Ficou muito bom mesmo. Eu acho o seguinte, é isso, né? Eu acho que o S teve um salto, eu vejo coisas que os investidores, me corrijam os investidores, mas talvez não se perguntasse mais, voltou a ter um foco grande, né? Como a questão da saúde dos funcionários, o pacote de benefícios, segurança, etc. Agora, eu acho que o que a pandemia acabou trazendo, a dor, né? O entendimento mesmo que essas questões estão interligadas. Então, um fator social, a gente está falando de uma pandemia, né, da saúde, tem conexão com o meio ambiente, impactando no econômico, né, na veia. Então, eu acho que, assim, isso que a gente está vendo agora, o tsunami do ESG, né, enfim, que abre o jornal, só tem matéria ESG, eu acho que a pandemia certamente acelerou um processo que já vinha vindo, né, o Will falou disso, a gente teve Business Roundtable ano passado, carta BlackRock, Davos, quer dizer, a gente já vinha tendo movimentos importantes e a pandemia realmente mostrou que o mundo é interconectado. E agora eu acho que a gente trabalha por um residual, né, o maior possível, muito que a gente tem ouvido de todas as vozes, G20, FMI, CEOs, etc., é por uma recuperação verde, né, até para a gente se preparar para a mudança do clima que já está aqui. E acho que só para finalizar a minha fala, eu acho que uma vez eu mediei uma mesa com alguns CEOs e fiz essa pergunta, aliás, foi na Brasil Conference, fiz essa pergunta sobre se a pandemia era uma prova de fogo, né, estava sendo uma prova de fogo para as empresas. E um dos CEOs responderam que era uma prova de fogo para o propósito das empresas. Então, eu acho que essa questão do propósito também ficou absolutamente na cena com a questão da pandemia. Interessante mesmo, né, entender o ponto de vista da empresa. Eu vou repetir a pergunta para a Micaela também, e depois eu vou tentar incluir algumas perguntas do público. Eu estou aqui olhando para baixo, para o celular, porque eu estou recebendo as perguntas. Tem várias perguntas interessantes. Micaela, has the pandemic crisis changed anything in terms of ESG? Well, it's difficult to say. I mean, for us internally, to how we do things, it did provide a little nice told you so moment, I suppose. Because we'd seen some initial research that stocks with good ESG practices have held up well, and most of our ESG-themed funds actually, I think all of them, held up also really, really well during the pandemic. So we've seen a little bit of a confirmation there that picking stocks and also fixed income assets with some care to ESG factors will provide more resilient returns. We have seen that play out to some extent. The question is really, and that has been asked in a few academic papers as well, can you say it was definitely because of the ESG, or were there also other factors at play? In choosing good ESG practices, did you also choose better names, better capitalized names, bigger companies, industries that are on a structurally positive trend, et cetera, et cetera? And the last paper I saw on this found something actually really interesting. If you put ESG in a linear regression together with 28 other factors,
then you couldn't find an effect that ESG stocks perform better. But if you did the linear regression for ESG only, then you did actually find a correlation between stronger returns during the COVID pandemic and good ESG profiles. So I have a big methodological question there, and I suppose it's a little bit my job in dealing with research to ask the methodological questions about what would be really the right approach to testing this. And my hunch would be really that testing it out maybe with a different statistical approach, maybe with a Bayesian one, to just really separate out the ESG factor could give us a more robust data set to prove it once or for all. We've seen how also research some tendencies that point in the other direction, that point to a clear and measurable positive difference for ESG stocks, both from brokers and academically. And I guess to sum up what I've said so far, it has not made a change to how we do things, because we have always very much believed in exactly the dynamic that we observed. We were very pleased to even see some broader evidence for this dynamic. And where I am in my head right now is I'm very interested in the academic, but also in the sell-side methods of really testing that dynamic and providing more proof, which I think would be tremendously helpful, both for people like us who make ESG-themed products, but also for our clients and also for financial institutions as a whole. So that has been really the main effect for us. Thank you, Micaela. Very good, thank you. Bom, eu vou começar a introduzir então as perguntas da audiência. Como eu disse, eu recebi várias e perguntas muito boas, então eu vou fazer algumas e a gente obviamente não vai ter tempo para que todo mundo responda todas as perguntas. Então eu vou pedir para que vocês aí do painel, aquele que se sentir mais à vontade, que gostar mais do tema, por favor, levante a mão e responda, ok? Então a primeira é que as empresas sérias estão adotando ESG, porém alguns países em sua política econômica estão na contramão, incluindo o Brasil. Como enxergam isso? Acho que a pergunta é como enxergam isso e como isso pode impactar nos investimentos, né? Eu posso... É super difícil isso, Diogo, como eu mencionei no passado, acho que eu mencionei antes, fica bem difícil para nós que estamos tentando vender o Brasil para o investidor estrangeiro, a colocar o Brasil como um potencial de investimento para esse investidor, se o investidor já pensa que o Brasil, como país, não está fazendo o trabalho certo. A gente tem que lembrar que hoje existem 6 ou 7 companhias tech do mundo que têm um market cap maior que a Bolsa Brasileira toda. Então, se a história brasileira é complicada, seja por questões de governança, seja por questões ambientais, estilo Amazônia, seja por questões sociais, estilo como que o Brasil está tratando de Covid, o Brasil acaba ficando fora. O investidor não precisa de ter o Brasil na carteira hoje por ser pequeno dentro de qualquer índice mundial. Então, eu acho que isso daí, sem dúvida nenhuma, atrapalha. Então, esperamos que a comunicação do governo seja melhor, porque acho que muitas das coisas estão sendo feitas melhor do que está sendo vendido aqui fora, e com isso, daí o investidor possa fazer o trabalho, se dar o trabalho de estudar o mercado brasileiro e ver quais são as companhias sérias, como foi dito pela pergunta, que estão fazendo o trabalho de ESG. Alguém mais gostaria de adicionar alguma coisa? Então vamos lá, outra pergunta. As principais corporações no mundo estão incluindo no seu conselho de administração um comitê de inovação e de ESG, e redefinindo sua estratégia e modelo de resultados, lucros e distribuição. Qual o impacto em fundos de investimentos em curto, médio e longo prazo? Eu gostaria de comentar, mas talvez uma outra parte dessa fala, porque quando você começou a fazer a pergunta, eu fiquei muito feliz, né? Eu imaginei isso, Sônia. É. Vai lá, por favor. Não, é porque, assim, a gente tem que ter esse tema no conselho de administração, né? Quer dizer, é o principal nível da companhia. Esse é, falando como chapéu de GRI agora, no Brasil, um dos principais projetos esse ano é justamente suportar e estimular a criação de comitês de sustentabilidade ou comitês de inovação, mas que sustentabilidade tem um protagonismo também, que a lógica é para
que as informações cheguem ao conselho da forma mais completa possível, né? A tomada de decisão é baseada em informação. Então, eu só queria reforçar aqui que eu acho bastante importante, eu vejo os conselhos montando esse tipo de comitê para ter, mas liderado por um conselheiro de administração, isso é importante, né? Liderado por um conselheiro e que tenha especialistas em sustentabilidade ali, ou mesmo conselhos de administração trazendo pessoas com esse perfil de sustentabilidade. Eu vou aproveitar o gancho porque a mediadora falou, né? A mediadora não, a MC comentou isso e hoje teve essa notícia no jornal. Eu fui eleita como conselheira de administração do BNDES, né? Acabei de assumir, e isso é eu acho que uma notícia, independente da Sony, uma notícia fundamental no sentido de se colocar as questões ESG no primeiro nível da companhia. Então, eu não respondi exatamente a pergunta, mas obrigada a quem fez a pergunta, que me deu o gancho para falar o quão importante é ter esse tema nos conselhos. Perdão. E você já vê isso como prática nas grandes corporações brasileiras? Olha, o tema de ter um comitê de sustentabilidade, sem dúvida, as companhias estão montando este comitê ou estão percebendo que não pode ser um tema under, né? Quer dizer, ou então você renomeia o comitê de governança e põe governança e sustentabilidade e traz esse tema em primeira linha. Então, eu vejo este movimento claro de criação desses comitês. E em nível de conselho, eu também vejo este movimento, talvez um pouco mais lento, mas da diversidade como um todo, né? Mulheres em conselho, backgrounds diferentes, quer dizer, eu não sou uma pessoa que seria o Will aí, que né, eu sempre segui aí a lógica, eu tenho uma carreira incrível aí, quer dizer, não é um perfil clássico de conselho de administração, né? Quer dizer, eu não sou da área financeira, eu não sou da área de planejamento estratégico, e então vejo já os conselhos buscando variedade de background e diversidade, e aí a ESG marca aqui cada vez mais. Se eu pudesse só argumentar, eu acho que essa diversidade que nós estamos vendo em conselhos também é super importante nas companhias. Então, se existem políticas de diversidade no recrutamento e na retenção dos colaboradores, eu acho que é um tema super importante, um tema que está sendo cada vez mais explorado e cobrado também pelos investidores com as companhias. Eu concordo totalmente, isso é uma coisa que a gente vê aqui no Reino Unido muito forte. Mas eu queria trazer essa pergunta para você, Will, como veio da plateia. E você acha que isso tem um impacto nos fundos de investimento em curto, médio e longo prazo? Eu não entendi a pergunta se é o impacto nos fundos em termos de como a gente investe ou nos retornos. Eu acho que, sem dúvida nenhuma, quanto mais existir diversidade nas companhias e quanto tiver mais esse foco, eu acho que as companhias vão ser melhores, as companhias vão ser mais bem geridas e com isso você vai ter melhores retornos para os investidores. Então, eu acho que isso daí é super importante e de novo, sou um membro do Comitê de Diversidade do BTG e é um trabalho árduo para nós, no setor financeiro, atrair cada vez mais um grupo diverso de candidatos e conseguir manter todos esses candidatos confortáveis nesse ambiente. Tem que mudar um pouco também, né? Então, eu acho que isso é a jogada. Ok, outra pergunta aqui. As empresas que não reduzirem a emissão de carbono e precisarem comprar crédito de carbono numa quantidade considerável, não pode gerar um impacto em seu passivo e, consequentemente, no valor da empresa? Eu posso falar um pouco sobre isso? Obrigado. Sim, empresas em setores que são intensivos, né, em emissões, como siderurgia, muitas vezes até mineração, né, caso tenha essa precificação do carbono via taxação ou via um mercado de carbono, né, elas podem ter um impacto relevante, né, em termos de custos e despesas, né. Então, realmente um ponto importante aqui que a gente faz na Itaú Asset, circula ali para os analistas e para os gestores, justamente essa estimativa, né, estimativa do impacto financeiro, né, da precificação do carbono, seja escopo 1 ou escopo 2 também, né, e que já tem sido feito, né, na América Latina. Então, no México já tem isso, para alguns setores, no Chile também. Então, eu acho que aqui é o caso da gente se antecipar um pouco, né, fazer as contas e essas estimativas aqui, apresentar isso para os gestores e para os analistas, para que eles tenham esse conhecimento e, no final das contas, também tomem uma decisão de investimento mais informada aí. Obrigada. Então, respondendo ali a pergunta, sim, tem um impacto, né, no valor de mercado da empresa, deveria ter.
fazendo as contas, como o Alexandre disse. Acho que a outra pergunta é bem, eu vou direcionar para a Sônia, neste caso, porque tem esse foco do lado da empresa. Como aproximar as empresas do processo de ESG em seus orçamentos anuais, buscando melhorar a sua agenda de sustentabilidade? Aqui é você interligar os departamentos das empresas, né? Quer dizer, eu acho que a gente sempre fala que essa é uma agenda transversal, né? Essa não pode ser uma agenda só da área de sustentabilidade, então tem que estar ali com o RI, tem que estar com o CFO. Inclusive, a gente já vê alguns modelos e não tem certo ou errado, né? Eu acho que o modelo é aquele que funciona para a empresa, mas a gente já vê alguns modelos em que os profissionais de sustentabilidade estão dentro das áreas de RI, né? Então, assim, primeiro você tem que ter essa multidisciplinaridade acontecendo e essas questões têm que ser vistas no início do processo, né? Então, quer dizer, o processo de planejamento estratégico, a zero de jogo, isso tem que estar sendo considerado assim como todas as variáveis financeiras e econômicas estão na mesa, né? Então, eu acho que é um olhar estratégico da companhia, né? Esse seria o mundo ideal. Enquanto isso não acontece, acho que cabe ao profissional de sustentabilidade provocar, né? A gente esse é o nosso perfil, né? A gente está sempre ali atrás do que falta e provocando as outras áreas para ser inserido no processo de budget, no processo de planejamento estratégico, né? Nas reuniões de CA, até que isso entre num mecanismo um pouco mais normal da empresa e se torne o que a gente chama de mainstream, que chegaremos lá. Acho que, como a Sônia mencionou, as companhias que estão só tentando fazer o que tem o mínimo para check a box, né? Para falar, estou fazendo isso, estou fazendo aquilo, isso não vai dar certo no final. E não vai ter o impacto que você quer como companhia, como investidor, como resultado financeiro. Então, acho que tem que ter esse buy-in, tem que ter esse comprometimento, desde não só do RI, do CFO, do CEO, do board, todos, falando que isso aqui é crítico para a companhia, isso aqui você... E ser parte da maneira como as pessoas são julgadas no final de cada ano. Porque, no final das contas, esse daí, quem não está fazendo um bom trabalho, tem que ser julgado tão quanto... Se o BIDAR não subiu tanto que eu deveria, também se as suas práticas não melhoraram, isso eventualmente vai ter um impacto, como você mencionou na pergunta anterior, para certas companhias. Então, tendo esse buy-in desde do senior manager para baixo, daí você cria um ambiente onde não vira aquele negócio, vou mencionar isso aqui, mas vão achar que eu estou, como você mencionou no começo, Alessandra, estou achando que eu sou um tree hugger, estou aqui para... não, estou aqui porque eu realmente quero ajudar e quero ver que isso aqui vire o melhor ambiente possível para todos. Alessandra, você me permite roubar um minuto só para complementar o Will? Um dado de uma pesquisa que acabou de sair do Pacto Global das Nações Unidas com a Russell Reynolds sobre a liderança sustentável. Então, eles trazem as características dos líderes, falam que tem 4 processos críticos na companhia para você inserir sustentabilidade realmente no core, que é recrutamento, processo sucessório, reward, que é isso que o Will falou, na recompensa e no desenvolvimento. Então, se você consegue inserir nesses 4, você tem um grande avanço aí. Concordo em gênero, número e grau, e acho que a gente está vivendo isso e vendo isso claramente. E eu diria que, neste caso, a crise da pandemia contribuiu. As empresas que estão melhor posicionadas, com os líderes, com esse mindset, estão se saindo muito melhor e lidando muito melhor com o gerenciamento da crise. Uma última pergunta, se tiver tempo, eu incluo mais outra, porque a gente tem mais perguntas aqui. O conceito ESG não é novo, mas sempre foi preterido no Brasil em relação aos índices tradicionais. Vocês acreditam que agora um benchmark ligado à ESG vai ganhar relevância nos portfólios aqui no Brasil? Eu posso comentar um pouco aqui, se quiser. Quer falar, Will? Por favor. Não, manda bala. Obrigado. Bom, Alessandra, a gente tem aqui no Brasil o ISE, né, que é o Índice de Sustentabilidade Empresarial da B3, que tem mais de 10 anos, né, e acho que foi pioneiro em levantar esse tema da sustentabilidade e investimentos aqui na agenda local, né. Nesses últimos 10 anos, acho que o ISE avançou bastante, envolveu bastante empresas, né, conseguiu aí ter uma performance em alguns momentos superior, né, até mesmo aos índices tradicionais, e acho que no pico da pandemia aqui, em 2020, acho que esse é o exemplo, né, que o ISE performou melhor do que os índices tradicionais, o índice de governança corporativa também, que eu acho que aqui é outro índice dentro do ESG, né, e que vale comentar, e são índices que estão
há bastante tempo no mercado brasileiro e contribuem positivamente, acho que na parte tanto de educação dos investidores, né, quanto para a promoção do tema e viabilizar aí investimentos, né, para as empresas melhor avaliadas pelo questionário. Esperamos que ganhe tração e que esses produtos, né, atrelados ao índice ou não, né, sejam aí os preferidos dos investidores daqui em diante. Eu só posso comentar o comentário do Alexandre. Eu acho que o ISE é aspiracional para muitos emissores do Brasil, mas é um índice que é super difícil de entrar e talvez não reflita tão bem a Bolsa como é hoje. E é meio que exclusionário, talvez, as companhias que não conseguem entrar no ISE. Então, eu acho que vão existir outros índices que acho que vão abrir um pouco mais esse setor. Mas com 10 segundos eu vou ficar quieto agora. Bom, então acho que agora é hora da gente concluir o nosso painel, né? Eu espero que a audiência tenha ficado tão animada e gostado tanto desse painel quanto nós aqui, porque eu acho que ficou claro que pelo menos nós envolvidos aqui no painel estamos super engajados no tema. Infelizmente a gente não consegue ver o público, né? Então não dá para saber, mas pela quantidade de perguntas eu acredito que sim. Acredito muito que as práticas, que a melhora nos dados, que a melhora das práticas, dos ESG standards, que a transparência das empresas e a gente levar todos esses fatores em consideração, tanto como risk management, como quanto uma busca de retornos maiores, isso vai ter um impacto nas nossas carteiras de investimento, isso vai ter impacto no mundo mais sustentável também, para a gente poder viver, né, e para as futuras gerações. Então, só tenho a agradecer novamente à TAG pela oportunidade e agradecer aos membros do painel por tudo que vocês trouxeram aqui de conhecimento. Muito obrigada. And Micaela, I'm sorry, a big part of it was in Portuguese, but you've engaged a lot, we brought a lot of knowledge, and thank you so much for your participation. Thank you for sharing with us some of your experience in the Nordic countries. You know that in Brazil, we usually say the Nordic countries as if they are a lot more developed, especially on sustainability practices. So thank you for that. It was a great privilege to be here. The only thing is I would have loved to have understood the rest of the debate because I was really, really excited to hear everyone's thoughts. So I'm hoping if there is a recording that maybe I'll get a translation later because, that's the only thing I wish I could have heard and understood because I'm sure it was very, very interesting. Thanks, everyone. Obrigada a todos. Tchau. Thank you. Bom, nós agradecemos aos nossos convidados a excelente moderação da Alessandra. Nós faremos agora um breve intervalo. Aproveite esse tempinho para responder a enquete que está disponível aqui mesmo na plataforma. Visite as salas dos nossos patrocinadores, lembrando que a sua participação vale prêmio. Daqui a pouquinho a gente volta. Até já.